Bom, gente, bem-vindos a mais uma aula de artes para mim aqui pelo Cultive. Eu sou a Camila Vanucci e essa é a nossa segunda aula sobre história da arte voltada para mim. Nós vamos falar um pouco sobre a arte na pré-história. Bom, primeiro nós temos que definir o que foi a pré-história. Na história da humanidade pré-escrita, nós temos desde 40 milhões de anos atrás, antes de Cristo, digo, até 5 mil anos antes de Cristo. Esse é o período da pré-história, que é também chamado de Idade Ágrafa, ou seja, anterior à escrita, quando os humanoides daquela época, os seres humanos, não conheciam a escrita, não tinham esse domínio e também não dominavam os metais. Isso seria a pré-história. É muito importante a arte na pré-história, tanto que quando a gente fala de pré-história, a gente já lembra dos homens das cavernas, das representações dos homens das cavernas, dos bisões, os homenzinhos de palito com lança. E essa arte é muito importante para a documentação dessa época. Porque, como eu disse na aula anterior, na primeira aula, a arte está diretamente ligada com a cultura do homem no espaço de tempo em que ele se encontra. Ou seja, se agora, 2018, nós estamos na arte contemporânea, a arte de agora reflete diretamente com o nosso cotidiano, com o que a gente vê. Se agora nós questionamos o que está acontecendo agora com performances, com instalações, o homem das cavernas fazia isso, mas apropriado para a cultura dele. Ou seja, a representação artística dele, lembrando que para ele não era arte, ele estava só com uma necessidade de rabiscar o que ele vê, uma necessidade de rabiscar o que ele caçava, era uma representação diretamente ligada à cultura dele. Bom, nós começamos com o Paleolítico, que, como eu disse, essa pré-história, essa idade anterior ao homem conhecer a escrita, ela é muito extensa, vai de 40 milhões de anos a 5 mil antes de Cristo. Só que essas primeiras grafias nas cavernas, nas rochas, se deu no Paleolítico superior. Houve um inferior, só que não tinha a arte dessa época. Bom, Paleolítico superior de 30 mil antes de Cristo a 10 mil antes de Cristo. É conhecido como a Idade da Pedra Lascada porque esse hominídeo, ele estava muito ligado à forma e à função. Se ele achava um graveto bonito e uma pedra bonita, ele unia os dois e formava uma ferramenta. Então, nessa época eles eram nômades. Desculpe, voltando, Idade da Pedra Lascada, porque eles viam essa pedra, ela podia ser uma pedra não tão boa para fazer lanças, tomou para fazer um machado, por exemplo, e ele lascava ela com o atrito de outras pedras. Ele ia fiando até formar uma lança, o que quer que ele quisesse. Então, a Idade da Pedra Lascada no Paleolítico. Eles eram homens nômades, ou seja, eles não tinham moradias fixas. Eles iam migrando de caverna em caverna, e não é difícil a gente imaginar. Por exemplo, nós agora somos homens das cavernas e nós não conhecemos escritas, nós não temos moradias fixas, a gente tem que caçar nosso próprio alimento. Lembrando que aqui no Paleolítico, a gente está numa época de glaciação. Tudo está coberto de gelo, então a gente não tem facilidade em conseguir frutos, em conseguir ervas. Então, basicamente, a alimentação desse homem paleolítico era essencialmente carne. Bom, eles eram nômades, eles migravam. Desculpem. De caverna em caverna e não tinham conhecimento da agricultura, não tinham conhecimento da. Não tinham manadas, não tinham. Esqueci como se diz isso. Não conseguiam domesticar animais, então eles viviam basicamente de caça. Bom, aqui nós temos a caverna de Lascaux, em Dordogne, na França, que teve suas pinturas descobertas em 1940. A maioria dessas pinturas rupestres, que é o nome que se dá para essa pintura nas cavernas, foram descobertas ao acaso. É bem interessante isso. São datadas de 15 mil a 17 mil antes de Cristo, período paleolítico. Aqui a gente consegue ver a representação de um bisão, de um boi, com bastante detalhes até, com bastante cor. E conseguimos ver aqui, deixa eu dar uma aumentada para vocês, essas setinhas, que são representações de flechas caindo sobre esse bisão, esse boi. A teoria mais aceita, porque
quando a gente fala dessa época, como não existe nenhum registro escrito, são teorias mais aceitas pelos arqueólogos e pelos historiadores. Então, a teoria mais aceita é que eles faziam esses registros como parte do processo místico, mitológico de caçada. Porque esse homem, ele estava muito à mercê do tempo, ele estava muito à mercê do acaso, realmente. Que ele não tinha conhecimento ainda vasto sobre a Terra, ele estava muito à mercê do acaso. Então, só dele desenhar um animal na caverna dele, para esse homem na época, já era um grande passo para você ter uma vantagem na caçada. Porque se você capturava a imagem do animal na pedra, no interior da caverna, ele acreditava que estava aprisionando, de certa forma, a alma desse animal também. E quando ele desenha essas flechinhas, as flechas, é justamente por isso. Ele acha que assim vai facilitar na época da caçada, na hora da caçada, e esse animal já vai estar previamente debilitado. Caverna de Chauvet, no sul da França também. Aqui nós conseguimos ver novamente, parecem rinocerontes lutando. Representação desses rinocerontes. E aqui nós temos um cavalo, um boi, também em seu habitat natural. Essa caverna é muito interessante, tem até um documentário que eu gostaria de recomendar para vocês, que eu já falo sobre ela. É a primeira caverna que se foi encontrada, a mais antiga, digo, que se tem registro que tenha sido feito por esses homens. Ou seja, pelos estudos, identificou que é o registro mais antigo feito pelo homem, no Paleolítico. Aqui nós conseguimos ver essas cores, esse degradê, que é bem interessante pensar, que são feitos com pó de pedras. Essa tintura mais preta com carvão, e aqui dá pra ver bem, diminuir o zoom. Esse avermelhado é conseguido com óxido de ferro, que é o que nós temos em maioria nas imagens, esse avermelhado, alaranjado, que é feito com óxido de ferro. Bom, voltando para o documentário que eu estava comentando, é A Caverna dos Sonhos Esquecidos. É muito interessante, se você gosta desse assunto, vale muito a pena ver. Ele trata especificamente sobre essa caverna encontrada, que tem mais de 425 imagens de animais por toda a caverna. Dentro dessa caverna, ela tem uma galeria enorme, galeria, digo, de espaço aberto dentro da caverna, e tem estalactites, que também tem desenhos nela. É realmente muito interessante, vale a pena dar uma conferida. Bom, não havia apenas pintura nessa época. Nós temos também registros de esculturas e de arquitetura, que eu vou falar mais para frente. Esses registros de escultura, o mais popular, digamos, são as Vênus, que são figuras femininas com seios e ventres bem alargados, bem desproporcionais, representando a fecundidade. Acredita-se que elas eram amuletos ou totens, que eram carregados por esses homens, que eram nômades. E essa, que é a mais famosa, não é a mais antiga, mas é a mais famosa, é a Vênus de Willendorf. Bom, agora tem-se essa denominação ou de Vênus ou de mulher, porque Vênus está muito ligada à deusa grega. Então, os historiadores e arqueólogos, eles estão optando por chamar de mulheres, mas as duas terminações são certas. Bom, essa aqui foi esculpida entre 28 mil antes de Cristo a 25 mil antes de Cristo. E é interessante notar que o material dessa Vênus não é encontrado na região em que ela foi encontrada. Ou seja, ela foi encontrada em Willendorf, por isso Vênus de Willendorf, e o material da rocha em que ela foi esculpida não tem nessa região. Ou seja, reforça ainda mais a ideia e a teoria de que eram totens que realmente eram carregados por esses hominídeos. Bom, passamos agora para o período Mesolítico, que também é conhecido como a Idade Média da Pedra. Aqui nós já temos homens sedentários com novas fontes de alimentos, por quê? Se no período Paleolítico a gente estava em uma época de glaciação,
aqui no Mesolítico, a gente está no fim dessa glaciação. Ou seja, a maior parte do globo terrestre já está livre do gelo. Então agora esse homem, ele tem acesso, mais acesso a plantas, mais acesso a ervas, frutos, etc. Então ele consegue alimentos com mais facilidade. Ele não precisa depender apenas da caça ou em grande parte da caça. Então esse homem se torna mais sedentário. Aqui também surgem os primeiros homens caçadores-coletores. Ou seja, antes esse homem precisava ir à caçada, ir atrás do bisão dele, ir atrás do boi dele. Agora ele pode coletar frutos e armazenar, ele pode coletar plantas e armazenar, o que também facilita nesse sedentarismo e no aumento da demografia. Bom, o período do Mesolítico ele não é tão citado em livros e textos, porque ele não ocorreu em muitas partes, ele só ocorreu onde não houve a transição direta do Paleolítico para o Neolítico. Vamos agora então para o Neolítico. Ele ocorreu entre 10 mil a.C. e 5 mil a.C. e é conhecido como a Idade da Pedra Polida. Se no Paleolítico era a Idade da Pedra Lascada, que como eu disse, os homens lascavam as pedras para fazer suas ferramentas, aqui eles já têm a capacidade de polir as pedras para fazer suas ferramentas. Com atrito de uma pedra com a outra, eles conseguem chegar no acabamento necessário. Esse homem, se no Mesolítico ele era sedentário, aqui ele era mais sedentário ainda. Nessa época, o hominídeo ele tem a capacidade da agricultura, ele não é mais nômade, agora ele consegue se estabelecer onde ele quiser, porque ele tem domínio da agricultura, e também tem o domínio disso que eu esqueci o nome, que é dos animais. Tem domínio de rebanhos, de manadas, eu esqueci a palavra específica, mas vocês sabem o que é. E aqui nós temos as primeiras divisões de trabalho e as primeiras famílias. É importante falar da cerâmica do período Neolítico, porque. Deixa eu dar uma aumentadinha. A gente consegue ver essas grafias, esses sulcos na cerâmica, o que mostra que esse homem ele está preocupado, além da forma e função que estava preocupado o homem no Paleolítico, ele agora se preocupa com a estética. Isso está diretamente ligado com a cultura do homem da época. A arte está diretamente ligada com a cultura do homem nessa determinada época. A partir disso, a gente consegue identificar que esse homem tem mais tempo para pensar na estética e não apenas na função. Ele podia fazer um vasinho de cerâmica só para transportar água, só um vasinho de cerâmica, mas ele consegue fazer detalhes, ele tem tempo para fazer essa arte. E é importante a gente perceber também que é uma arte mais abstrata, mais geométrica. Esse homem, ele não está ligado apenas à observação dele. Agora ele tem uma racionalização e consegue fazer formas geométricas, consegue fazer um abstrato, consegue abstrair mais fácil. Que enquanto o homem do Paleolítico, ele precisava muito da observação dele para sobreviver, o tempo inteiro ele precisava ver se ele estava em uma caverna segura, se ele conseguia enfrentar aquele animal. Esse homem, ele já tem agricultura, ele já consegue cuidar do rebanho dele, então ele tem uma arte menos ligada à observação e mais ligada à racionalização. Muito interessante também desse período neolítico é o Santuário de Stonehenge, que tem um documentário que eu assisti faz um tempo da BBC ou da History Channel, não tenho certeza. Dá uma procuradinha online que eu imagino que seja fácil de achar. No sul da Inglaterra. É muito interessante porque elas são construções megalíticas, conseguimos ver rochas enormes compostas em círculos. Mais um círculo, uns dois. Aqui tem outra imagem. Acredita-se também, teoria mais aceita, nada é concreto, que aqui tinha um altar, desculpe, e que era um santuário astronômico, um santuário para o sol ou um calendário, um meio de medir o tempo,
que foi especificamente feito para o solstício de verão. Nós temos essas duas rochas grandes e ele foi todo projetado voltado para o horizonte e para o nascer do sol no dia específico do solstício de verão. Nesse dia específico, porque o sol percorre aqui, vai fazendo sombras diferentes, mas especificamente no solstício de verão, nesse dia, o sol consegue entrar aqui e bater diretamente nesse altar. É muito interessante essa construção, porque além de todo esse estudo do céu e do sol, pela construção das rochas em si, pelo levantamento e ordenação dessas rochas. Porque eles não tinham argamassa na época. Se hoje já seria difícil fazer isso, imagina no período neolítico, com todo o azar que esses homens tinham de tempo, de previsão, mão de obra. É realmente muito, muito interessante. E chegamos na Idade dos Metais. Como eu disse no comecinho da aula, a pré-história se dá antes da invenção da escrita e do domínio dos metais. Aqui, na Idade dos Metais, 6.000 a 4.000 a.C., o homem conhece a técnica da metalúrgica. Primeiro a frio, em que ele vai moldando o ferro, o metal, a frio, e depois com fogo, em que ele constrói fornos, consegue derreter, consegue fundir o metal encontrado para deixar no formato desejado. E aqui nós temos os primeiros registros da escrita, o que acaba com a pré-história. A Idade dos Metais, ela é bem importante também, mas não é assunto da nossa aula, porque tratamos de arte pré-histórica. Mas aqui nós temos confecção de espadas, nós temos confecções de armaduras, tudo com a invenção, tudo com o domínio do metal. E depois o domínio do fogo, etc. E aqui nós temos as primeiras grandes cidades, aqui nós temos as primeiras grandes colônias e depois a invenção da escrita. Então é isso, pessoal. Essa foi a nossa aula de arte na pré-história. Espero que vocês tenham gostado e bons estudos!